Ok, buen día. Mi trabajo hace ahí que le con post análisis de lo que pasó ayer. Esa aquí está ahí que le con cuadro de nuestra área de Caribe. Aquí en nuestra mira es área de presión abajo. O Tabata está un poco más post ayer. ¿Qué pasó? Entre esa aquí que lo que está epsilon que mientras tanto virou orcán estaba dando un disturbio a un troc de nivel de massa baja corre así aquí de área de Caribe tura where aquí estaba tá diz west de Aruba den é pronóstico de já luna uma bissa com umidade lo vai aumentar basta de seguinte dia não caminha com a chance para a água ser uma vira mais grande. Ok, a água ser de mês, eu vou para o acto de lâmpada com estrela. De um curso de main, a noite de aluna já não está em algum lâmpada com estrela. Então, para chamar-se main, tá? Depois de não é por, a água começa a chover na diferente parte de Aruba. Ela queda extendente, ora na merdia caminha com ela vira menos cada vez te dissipate dor com esse sistema da canabai oeste. Sem indicar também aí era menta. Pero me tenho visto ter bem com um pronóstico, tá que é um pronóstico, não tá sempre pronóstico, não que médico aceita o que também passa 100%. Dus, com um pronóstico por falha. E um pronóstico ora é alta também lá nos bisa é tá bom, pero me está tendo na conta com pronóstico não tá tudo ora coisa da sali precisa maneta de caso de lamã por exemplo ayer me tá tem um patrão de lamã lo que tá smooth de moderado que passa dor de ewer a vim para um cúmulo nembas escuta é não vi nada pronto se lambre com estrena ronti Jesus Nord, Jesus Ordem, cá para um rato de um parte de jeito de Aruba baixa, basta água, 10 de 5 minutos, basta forte, vento também, vini, ori, for de jeito, passou na mesa, atrás na mesa, Wendvel, anto, arrasse a mão, basta bruto e banda, perate, 10 de 5 minutos, isso ela pole bábira, smuta, trove. Desse vento, mesmo coisa, vento não, com a lante, momento, tá rafagando, de vento, que tá sossode, ora botin nubia na di extension vertical alto assim na cuta tower em cúmulo assim cúmulo nembes de é caso que cúmulo nembes me dá bolha repetida nubia cuta duna lamper com estrena falo que tá é pronóstico de água o que é sistema a hala vai mais west então consequentemente é umidade que tava tatim a barra basta sin embargo ainda popo aí um água ser o isla é chance para lamper com estrena virar upi mais chiquito. Pero outro coisa nós temos agora aqui está com o ressaque produzido para o vulcão aqui Epsilon. Está chegando ao Caribe e me está querendo que dê um curso de água para amanhã. Nós não começamos a tá moderar, sim, mas nós não começamos a la mão cresce um tique. O vento também lo lanta um tique. O vento lo lanta não é para coisa aqui, mas dor que sai da baía mais leve, então é gradiente, está agora restabelecer. É diferente na pressão, então vento também lanta um tique, então ela manga também está lanta, dor de deining que sai da deining of ressaque que sai da produzir. La manga também lanta um tique, mas se está agora anunciar naturalmente, tem um verbo que é pronóstico Maria. Já para o momento, mas põe acaba com la manga, ela vai vir entre 6 e 7 dias na parte, na foral, na parte, na oeste e noroeste. Mas lá, a água até com manhã já whips. Dus, é aquilo que sei, tem.